Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no meu canal. E hoje nós vamos fazer essa linda carteira, gente. Olha que carteirinha mais linda e mais fofa, tá? Essa carteirinha de crochê. Muito fácil de fazer, rapidinho de fazer, gente. Numa tarde vocês fazem uma carteira dessa, tá? E olha, gente, como ela é muito linda. Aqui você bota os cartões, né? Tem cartão aqui, que a gente coloca o dinheirinho, tá bom? Então, muito linda mesmo a nossa carteira, gente. Olha que linda e fofa essa carteira. Então, gostou? Já deixa aquele joinha, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo com as amigas, tá? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, porque toda semana tem vídeos novos, tá bom? Gente, eu vou utilizar o fio barroco Max Colo número 6, tá? Esse aqui é o de 226 metros, tá bom? A agulha recomendada é a de 3,5 milímetros a 5 milímetros, tá bom? Mas eu vou utilizar a agulha de número 4. Essa aqui é a de 4 milímetros, tá bom? E esse fio aqui, gente, eu vou utilizar nessa cor aqui, olha. Esse é o rosa, na cor 3526, tá bom? Lembrando que você pode usar o fio da sua preferência, a cor de sua preferência, tá bom? Nós também vamos utilizar uma tesoura, vamos utilizar uma agulha de tapeçaria para a gente fazer a costura, tá bom? E os marcadores para auxiliar na hora da costura. E também vamos utilizar um botão imantado para a gente poder fechar a nossa carteira, tá bom? E eu vou deixar a lista de materiais aqui na descrição do vídeo, tá bom, gente? Então, agora vamos lá pro passo a passo. E agora nós vamos dar início. Vamos iniciar fazendo aqui um nozinho no nosso fio. E agora nós vamos fazer 41 correntinhas. Uma, duas, 3, 4, 5, 6, 7, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 e 41 correntinhas. Fiz 41 correntinhas. E agora, nós vamos fazer os pontos baixos. Então, vou pular a primeira correntinha, vou na segunda e vou fazer um ponto baixo. Vou na próxima, vou fazer outro ponto baixo. E agora, a gente vai fazer um ponto baixo para cada correntinha. Vamos fazer até no último, na última correntinha, tá? Vou fazer aqui e já volto com você. Pronto, fiz aqui os meus pontos baixos, trabalhei até na última correntinha. Agora, a gente vai fazer, essa foi a primeira carreirinha, né? Então, a gente vai dar início à carreirinha de número 2. Vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho. E a gente vai fazer ponto baixo sobre o ponto baixo, tá? Eu vou fazer aqui um total de 10 carreirinhas, tá bom, gente? Então, estamos iniciando a carreirinha de número 2, né? E vamos trabalhar ponto baixo sobre ponto baixo até a carreirinha de número 10, tá bom? Então, chegando aqui no finalzinho, faz uma correntinha, vira o trabalho, continua ponto baixo sobre ponto baixo, tá? Então, vou fazer aqui as minhas carreirinhas e já volto com você. Pronto, fiz aqui as minhas 10 carreirinhas, tá? Ponto baixo sobre ponto baixo. E agora, a gente vai dar início à próxima carreirinha. Então, já fiz aqui uma correntinha, vou virar o trabalho. Vou aqui nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um ponto baixo. E agora, a gente vai fazer aqui um total de 20 pontos baixos,
tá? Então, já fiz dois, vou no próximo, faço mais outro. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20 pontos baixos, tá? Agora, nós vamos fazer uma correntinha, vamos virar o trabalho. E agora, a gente vai fazer ponto baixo sobre ponto baixo. Vamos fazer 10 carreirinhas com esses 20 pontos baixos, tá? Então, essa primeira que a gente fez... A gente vai iniciar a segunda aqui, ó. Então, vou fazer aqui um ponto baixo, próximo outro ponto baixo. E a gente vai fazer desse jeito, ponto baixo sobre ponto baixo, a gente vai manter os 20, né? E vamos fazer aqui um total de 10 carreirinhas, tá bom? Essa aqui é a segunda, né, que estamos iniciando, tá? E eu vou fazer aqui as minhas e já volto com você. Pronto, fiz aqui as minhas 10 carreirinhas, mantive o ponto baixo aqui, os 20 pontos baixos, tá bom? E agora, a gente vai dar início à próxima carreirinha. Então, a gente vai fazer novamente uma correntinha, vamos virar o trabalho. Vamos fazer aqui os 20 pontos baixos. Um, dois... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20 pontos baixos. Agora, a gente vai fazer 21 correntinhas. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21 correntinha. Tá? Então, agora tá desse jeito, né? Agora, nós vamos fazer... Vamos pular, né, a primeira correntinha, vou na segunda, vou fazer aqui um ponto baixo, desse jeito. Agora, eu vou na próxima, faço outro ponto baixo. Vou na próxima correntinha, faço outro ponto baixo. E agora, a gente vai fazendo um ponto baixo para cada correntinha... Vamos fazer até chegarmos aqui na última correntinha, tá? Essa é a última correntinha, faço aqui, ó. Ponto baixo, desse jeito, olha. Então, aqui eu trabalhei todas as correntinhas, né?
Temos aqui 20 pontos baixos, tá bom? Agora, eu vou aqui, ó, nesse primeiro ponto baixo, vou continuar aqui, ó, fazendo ponto baixo. Vou fazer um ponto baixo para cada, até chegar aqui no finalzinho. Vou fazer aqui o meu, já volto com você. Pronto, fiz aqui, olha, os pontinhos. E agora, gente, essa carreirinha aqui, nós temos 40 pontos baixos aqui, tá? Do mesmo jeito que a gente tinha aqui no início, né? 40 pontos baixos aqui. E agora, a gente vai fazer uma correntinha, vamos virar o trabalho. E vamos dar início à próxima carreirinha. Vou fazer aqui um ponto baixo. E essa carreirinha aqui vai ser ponto baixo sobre o ponto baixo, tá? Nós vamos manter aqui os 40 pontos baixos, vamos trabalhar até no finalzinho aqui, tá bom? E vamos fazer 10 carreirinhas. Então, essa aqui já é a segunda, a primeira é essa que a gente fez, né? Essa é a segunda que estamos iniciando. E vamos fazer um total de 10 carreirinhas, tá bom? Ponto baixo sobre o ponto baixo, né? E vamos permanecer aqui com os 40 pontos, tá bom? Vou fazer aqui as minhas e já volto com você. Então, aqui eu tenho 10 carreirinhas, tá, gente? Permaneço aqui com os 40 pontos baixos, né? E agora, então, essa parte aqui, gente, já tá pronta. Essa parte aqui em que a gente vai colocar os cartões, né? Dinheiro, tá bom? Olha. Então, essa parte aqui já está pronta. Agora, nós vamos fazer assim, ó. Vou fazer aqui uma correntinha, vou virar o trabalho. E aqui eu vou caminhar em pontos baixíssimo, desse jeito. Assim, olha, ponto baixíssimo. Tá? Eu vou seguir baixíssimo até chegar aqui. Eu vou fazer, vou trabalhar aqui 20. 20 pontos em ponto baixíssimo, tá bom? Então, aqui eu já fiz 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Fiz 20 pontos baixíssimos, tá bom? Aqui no próximo vai ser um ponto baixo, desse jeito. Então, agora vamos fazer 20 pontos baixos aqui. Então, já fiz aqui o primeiro, né? Vou no próximo, faço mais outro, 2, 3, 4, e assim eu vou fazendo. Eu vou adiantar aqui, gente, vou fazer e já volto com você. Pronto, cheguei aqui no finalzinho. Então, aqui nós temos 20 pontos baixos, tá? E agora, a gente vai fazer uma correntinha, vamos virar o trabalho. Venho aqui nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um ponto baixo. No próximo ponto, ponto baixo, eu venho embaixo aqui, ó, do ponto, tá? E vou fazer um ponto baixo alongado, gente, olha, desse jeito aqui, tá? No pontinho do lado, faço um ponto baixo. E no próximo aqui, eu já venho embaixo dele, ó, e faço um ponto baixo alongado. Então, a gente vai seguir essa sequência aqui. Vamos fazer até a gente chegar aqui, olha, nesse último ponto baixo aqui, tá bom? Vou fazer aqui e já volto com você. Pronto, cheguei aqui no finalzinho. Então, aqui eu tenho 20 pontos, tá? Olha, você confere aí, ó, 20 pontinhos, tá bom? Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho. Vou vir aqui
nesse primeiro ponto baixo e eu vou pegar essa primeira alça aqui, gente, olha. Desse jeito. Vou deixar a outra alcinha aqui, ó, livre, tá? E aqui onde tem um ponto baixo, eu vou fazer o ponto baixo alongado. Então, venho aqui embaixo do ponto, faço o ponto baixo alongado. Desse jeito. Aqui onde tem um ponto baixo alongado, eu vou pegar só a primeira alcinha e faço aqui um ponto baixo. Desse jeito. Deixando a alcinha livre. Tá bom? Então, aqui onde tem um ponto baixo, eu venho aqui embaixo e vou fazer um ponto alto alongado. No próximo, onde tem um ponto baixo alongado, eu vou pegar só a primeira alcinha e faço um ponto baixo. Desse jeito, a gente vai intercalando. Aonde tiver o ponto baixo alongado, eu vou fazer o ponto baixo normal. Aonde tem um ponto baixo aqui normal, eu vou fazer ele alongado, vou pegar embaixo, tá bom? Sempre intercalando. E nessa carreirinha aqui, eu vou fazer pegando só a primeira alcinha. Então, vai sobrar aqui, ó, a alcinha de trás do ponto aqui, ó, tá bom? Essa aqui vai ser a parte da frente, essa aqui vai ficar a parte dentro, vai ser o avesso, tá bom? Então, nessa parte que vai ser a parte da frente, nós vamos fazer desse jeito. Vai ficar a primeira alcinha aqui, tá bom? Então, vou fazer aqui essa carreirinha aqui, olha. Já volto com você. Pronto, cheguei aqui no finalzinho. Então, gente, olha, vai ser desse jeito aqui. É, os pontos que a gente vai fazer agora, né? O ponto baixo, aí eu faço ponto baixo normal, ponto baixo alongado. Ponto baixo normal, ponto baixo alongado. Vamos intercalando, tá? E aqui, olha, como eu finalizei com ponto baixo alongado, então, vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho e vou iniciar aqui, ó, nesse primeiro ponto, né? Fazendo ponto baixo normal. Tá bom? O próximo já vou, não vou aqui, ó. Não vou pegar aqui no pontinho. Vou pegar aqui embaixo, vou fazer o ponto baixo alongado. Desse jeito, tá bom? E aqui eu estou pegando nas duas alcinhas do ponto, né? Então, vou aqui onde tem esse ponto baixo alongado. Faço um ponto baixo normal aqui. E no próximo, eu não vou pegar aqui, olha, eu vou pegar embaixo, né, e faço ponto baixo alongado. Nessa carreirinha aqui, vai ser a parte da frente, tá? Então, nessa aqui, eu vou fazer desse jeito. Quando eu chegar aqui no finalzinho, faço novamente uma correntinha, né, vou virar o trabalho. E desse outro lado aqui, é que a gente vai fazer pegando só a primeira alcinha, quando eu for fazer o ponto baixo normal, tá bom? Porque o ponto baixo alongado, ele passa por cima, né? Tá bom? Então, gente, olha, eu vou finalizar essa carreirinha aqui, já volto com você, tá? Pra mim fazer a próxima, né? Que é onde eu deixo a alcinha, olha, tá? Pra ficar esse efeito bonito aqui, né? Então, vou finalizar essa aqui, já volto com você, pra gente continuar aqui a nossa carteira, tá bom? Pronto, estou chegando aqui no finalzinho, olha, da carreira. E esse aqui é o último ponto, ele é um ponto baixo normal, né? Então, aqui, olha, eu não vou pegar aqui, ó, tá? Eu vou vir aqui embaixo e vou pegar, fazer aqui um ponto baixo alongado, desse jeito, tá bom? Então, como eu falei, nós vamos fazer uma correntinha, né? Vamos virar o trabalho, sempre que a gente for iniciar a próxima carreirinha. E aqui nós finalizamos com um ponto baixo alongado. Então, vou iniciar com ponto baixo normal, só que eu vou pegar só a primeira alcinha do ponto, tá? Então, do lado avesso, a gente vai pegar e vai fazer ponto alto, ponto baixo, gente, desculpa. Ponto baixo alongado, próximo ponto baixo, normalmente. E eu pego só na primeira alcinha do ponto, pra ficar a alcinha aqui, ó. A outra alcinha vai ficar aqui livre, tá bom?
Então, aqui no próximo, faço um ponto baixo alongado. Próximo, pego só a primeira alcinha e faço um ponto baixo normalmente. Então, nessa carreira aqui, que é a parte avesso, do lado avesso, né? Do lado direito, a gente vai pegar as duas alças, tá? E vai continuar a sequência, né? O ponto baixo normalmente, o ponto baixo alongado, tá bom, gente? Então, nós vamos fazer agora. Olha, a gente fez uma, duas, três, estamos iniciando, olha, uma, duas, três, quatro. Já estamos na carreirinha de número 4, né? Nessa parte aqui. Então, a gente vai fazer o seguinte, nós vamos fazer até chegar aqui, ó. Vai vir até aqui nessa parte, tá bom? Então, eu vou fazer aqui as minhas carreirinhas. Quando eu atingir aqui o tamanho que eu quero, eu volto e falo pra você quantas carreirinhas eu fiz, tá bom? Então, vou fazendo aqui, já volto com você para a gente continuar a nossa carteira. Pronto, gente, voltei, fiz aqui as minhas carreirinhas, tá? E eu fiz aqui um total de 31 carreirinha, contando daqui, ó. Essa aqui é a primeira carreirinha, tá? Então, a partir dessa aqui, fiz total de 31, tá bom? Então, esse lado, né, como eu já falei, esse lado aqui vai ser a parte da frente. Então, a gente vai virar desse jeito aqui, tá bom? E agora, nós vamos prender ela aqui, né, nessa lateral, tá bom, gente? Então, nós vamos fazer assim, eu já fiz aqui uma correntinha. Vou cortar o fio. É que é só esconder a pontinha de fio, tá? A gente vai esconder passando por baixo dos pontos, tá bom? Agora eu vou colocar o fio na agulha de tapeçaria para a gente começar a fechar aqui a nossa bolsa. Vamos fechar ela assim, gente, olha. Essa aqui vai ser a parte dentro, né, da nossa bolsa. Tá bom? Então, vamos iniciar colocando aqui o fio na agulha. Pronto, já passei aqui, olha. Agora, nós vamos iniciar esse lado por esse lado aqui, gente. Olha, esse lado que a gente acabou de finalizar aqui, tá? Vamos pegar essa parte e essa aqui também. Então, você vai fazer assim, a gente vai juntar as pontinhas. Você pode utilizar marcadores, tá? Para você não se perder aí na hora que estiver costurando, tá bom? Mas aqui, gente, é uma costurinha simples, não tem muita dificuldade aqui não, gente. Olha, a gente vai iniciar logo colocando o fio, vou botar ele aqui, ó. Venho com ele aqui por baixo dos pontos, tá? Eu já venho escondendo o fio, olha, venho aqui por baixo dos pontos, vou passar ele aqui, vou sair aqui no último ponto. Desse jeito. Passei aqui minha agulha, agora eu coloco aqui, ó, no pontinho. Esse aqui é o primeiro ponto, né? Ó, ele já veio aqui pra frente, tá? Então, vou deixar aqui uma pontinha de fio, tá? E agora a gente vai colocar aqui, olha. Então, aqui eu vou pegar, já, meu fio já tá saindo aqui desse primeiro ponto. Eu vou pegar aqui, olha. O segundo e essa outra parte, essa terceira parte. Nós temos aqui um, dois, três, né? Então, vou passar a minha agulha aqui. Desse jeito. Vou aqui no
pontinho do lado. Desse jeito, ó. Vou pegar em todos os pontinhos, tá? Então, aqui eu estou pegando esse, esse do meio e esse último também. Vou passar aqui meu fio novamente. Olha, desse jeito. Eu vou passando, vou dando aquela puxadinha para a costura e ficando firme, tá bom? Coloco minha agulha no pontinho do lado. Aqui eu vou pegar o pontinho do lado também, olha. E aqui eu também vou pegar o pontinho do lado que eu tinha pegado, né? Então, vou passar aqui, ó, pegando os três, tá? Passo minha agulha, ó, puxo o fio, tá? Novamente, coloco minha agulha aqui no pontinho do lado. Pego outro, ó, aqui eu estou pegando os três novamente, tá? Então, é só isso, gente. Vamos passar desse jeito aqui, olha, vamos costurando. E assim a gente vai fazer até chegar aqui no finalzinho. Então, vou continuar aqui, chegando aqui no finalzinho. Volto com você pra gente continuar. Pronto, já passei aqui no último ponto, olha, peguei esse último e os outros dois também, tá? Passei em todos, né? Agora, eu vou voltar nesse último ponto e vou aqui na parte de dentro, vou esconder o fio, tá, gente? Então, vou passar aqui por baixo, passar aqui por baixo dos pontos, vou escondendo o fio aqui, gente, olha. Passo, dou aquela puxadinha, tá bom? E vou passar mais uma vez aqui. Pronto, aqui eu já vou cortar. Cortei. Então, aqui já está, olha, preso. Então, essa parte a gente prendeu aqui, né? Então, esses pontinhos aqui, gente, a gente vai esconder aqui na parte dentro também, tá bom? Agora, eu vou colocar mais fio na minha agulha e já volto pra gente continuar montando aqui a nossa carteira. Pronto, já coloquei mais fio na minha agulha e agora a gente vai prender esse lado aqui, olha, na nossa... da nossa bolsa, né? Da nossa carteira. Então, gente, vai ser assim. Vou passar primeiro, olha. Venho com minha agulha aqui por baixo. Por entre os pontos, tá? Vou sair com ela aqui. Nesse último ponto, olha. Vou passar aqui. Não vou puxar o fio todo, vou deixar aqui uma pontinha de fio, tá? Vou passar aqui, ó, no ponto, passo que trago para frente. Mas aqui tem um baixíssimo, vou pegar... Vou sair aqui no meio desse baixíssimo. Então, trago ele para frente, né? E agora... Aqui, olha, como você pode ver, nós temos aqui a carreira onde inicia, onde a gente fez o ponto baixo alongado, né? Então, eu vou pegar aqui, olha, nesse ponto aqui, gente, olha, vou passar minha agulha aqui, ó. Desse jeito, tá? Olha, vou pegar nessa carreirinha aqui de baixo, tá bom? Então, passo aqui, olha. Desse jeito, vou passar logo aqui, vou dar aquela puxadinha pra costura ficando firme. Volto minha agulha aqui no mesmo ponto, vou sair aqui no pontinho do lado, gente, olha, desse jeito. Agora eu vou puxar aqui, puxo aqui embaixo também,
pra costura ficar firme. Desse jeito, tá? Então, aqui eu vou passar no pontinho do lado onde ainda não peguei, né? Passo minha agulha aqui. Então, aqui eu faço do mesmo jeito. Eu coloco aqui nesse pontinho do lado, né? Onde eu já passei. Acabei de passar, tá? E vou sair aqui no pontinho do lado. Desse jeito. Vou pegar agora esse ponto. A gente vai sempre pegando o pontinho que está do lado. Então, aqui eu já peguei os dois, olha. Vai puxando, olha. Vai ficando, ó, a costura aqui, não vai nem dar pra perceber a costura, tá? Vai ficar só o cinto de trás aqui, olha. Então, vou passar aqui, ó. Desse jeito, tá? Coloco minha agulha aqui onde está saindo o fio. Saindo no pontinho do lado, tá bom, gente? Desse jeito. Então, agora eu vou continuar aqui. Chegando aqui no finalzinho da minha costurinha, eu volto com você pra gente continuar. Pronto, já passei em todos. Passei aqui no último pontinho. Saí aqui, ó. Nesse outro ponto, tá bom? Agora, nós vamos esconder aqui o fio. Vamos passar por baixo dos pontos pra gente esconder o fio, tá bom? Pronto. Vou passar aqui mais dois pontinhos. Pronto, agora eu posso cortar aqui o fio. Então, essa vai ser a parte da frente, tá, gente? E essa aqui é a parte dentro, né? Agora... nós vamos costurar essa parte aqui, gente, olha. Essa parte aqui todinha, tá? Aqui a gente vai iniciar pegando nas três partes, né? Aqui só duas. Chegando aqui, a gente pega novamente, tá? Então, nessa parte aqui, eu vou colocar aqui uns marcadores, tá? Pra quem tá iniciando aí, vai marcar direitinho, pra não ter perigo de se perder... e fazer a costura errada nessa parte, tá bom? Pronto, gente. Coloquei aqui marcadores, tá? Marcando, olha, aqui os pontinhos pra quando eu iniciar, pegar em cada um direitinho, né? Também já coloquei aqui o fio na minha agulha, tá bom? Então, a gente vai iniciar, a gente vai começar aqui por esse lado, né? Então, eu vou fazer assim, eu vou tirar aqui esse marcador, eu vou iniciar colocando minha, passando, né, na verdade, minha agulha aqui, gente, por baixo dos pontos. Vou passando. Vou puxar. Eu não vou puxar o fio todo. Então, aqui, olha, eu vou passar o fio aqui. E agora eu vou começar a costurar pegando aqui, olha, já passei nesse ponto, vou no pontinho desse lado e aqui, ó, nessa pego nesse ponto aqui também, tá? Então vou passar aqui. Eu vou costurar desse jeito, gente, olha.
Ó, aqui eu tô pegando os três, tá? Passo minha agulha. Aqui, olha. Olha, eu vou pegar, pegando os três também, passo minha agulha. Então, a gente vai costurar desse jeito, tá, gente? Olha. Então, vou sempre pegar, chegando aqui nessa parte, vai ser só esses dois. Então, vou costurar aqui até o final, tá bom, gente? Vou continuar aqui, já volto com você, tá? A gente continuar, né? Vou ajeitar aqui pra não sair. Pronto, gente, fiz a costurinha, cheguei até o finalzinho. E já escondi o fio também, tá? Pra adiantar o vídeo, né, gente? Do mesmo jeito que a gente fez aqui nas outras costuras, né? Chega no finalzinho, a gente esconde o fio, né? E agora eu vou esconder essas duas pontinhas de fio aqui, tá, gente? Eu vou esconder com a ajuda dessa agulha. Essa aqui é uma agulha de 2 milímetros, tá bom? Então, aqui eu vou fazer desse jeito, olha. Vou passar aqui minha agulha por baixo do ponto, pego o fio, trago para a parte de dentro da bolsa. E aqui na parte de dentro eu vou passar minha agulha por baixo do fio, pego o fio, trago. E assim eu vou escondendo o fio, tá, gente? Olha. Pronto, aqui eu já vou cortar. Já tá escondido o fio. E agora sobrou essa pontinha de fio aqui, né? Essa aqui eu vou fazer do mesmo jeito. Eu vou passar aqui por baixo dos pontos. Esse aqui eu vou ter que passar aqui desse lado mesmo. Pronto. Corto. E pronto. Aqui, gente, olha, a nossa bolsa, nossa carteira já está quase prontinha. Então, olha, essa é a frente, né? Então, aqui a gente vai colocar o dinheiro, aqui a gente vai colocar cartão. Então, a gente vai fechar ela, tá? E agora, pra nossa carteira, gente, ficar prontinha, agora a gente vai fazer aquela parte que fecha a carteira, tá bom? Então, vou pegar o fio. Pronto, peguei o fio. Agora, vou fazer aqui um nozinho no meu fio. A gente vai trabalhar aqui, olha, onde a gente deixou as alcinhas, olha, tá? Então, aqui eu vou pular uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, deixa eu virar aqui, gente, desse lado, olha. A gente vai ficar com o lado da frente virado pra gente, né? Então, vou pular um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, no próximo eu vou fazer aqui um ponto baixo. Aqui eu estou pegando as duas alcinhas. Pego essa que a gente deixou, pego essa outra, ó, que tá bem aqui do lado, tá? Faço aqui um ponto baixo, vou no pontinho do lado, faço do mesmo jeito. Vou passar pegando aqui essas duas alcinhas. Essa outra, às vezes a gente quer pegar, ela não quer vir. Mas dá pra pegar, gente, olha. Preciso ter um pouquinho de paciência. Deixa eu aqui direito com meu fio. Pronto, fiz dois pontos, vou no próximo. Faço do mesmo jeito, pegando essa alcinha que a gente deixou e essa outra bem aqui, tá? Então, tá aqui ela. Vou pegar ela aqui.
Então, aqui eu fiz três pontos baixos, vou no próximo. Quatro. Cinco. E seis pontos baixos. Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho. E agora, nós vamos fazer carreirinhas de ida e volta, tá? Olha, eu vou nesse primeiro ponto, faço aqui um ponto baixo. Essa pontinha de fio aqui, eu já vou colocar aqui no meio. Vamos fazendo e já vamos escondendo essa pontinha de fio. Nós vamos manter a mesma quantidade de pontos, tá bom? Então, aqui nós já temos quatro, faço mais um, cinco, e vou aqui no último, seis. Faço uma correntinha novamente, viro o trabalho. E assim eu vou fazendo carreirinhas de ida e volta, tá bom, gente? Mantendo a mesma quantidade de pontos. Essas pontinhas eu vou cortar. Bom, gente, então nós já fizemos aqui três, né? Eu vou fazer mais algumas carreirinhas. Eu vou ficar aqui um total de oito carreirinhas, tá bom? Então, eu vou continuar. Nós já temos três, né? Quando atingir a carreirinha de número 8, volta aqui pra gente continuar, tá bom? Pronto, fiz aqui oito carreirinhas, tá? Agora, nós vamos fazer uma correntinha, vamos virar o trabalho e vamos fazer aqui o acabamento. Vou nesse primeiro ponto aqui, vou fazer um ponto baixíssimo. Vou no próximo, faço outro baixíssimo. E assim, a gente vai fazendo o ponto baixíssimo. Esse aqui é o último, faço aqui, ó. Agora, eu faço uma correntinha, vou cortar o fio, que eu puxo bem, pra ficar bem preso. E agora, é só esconder aqui o fio, tá bom? E aqui, olha, a nossa carteira vai ficar assim. Então, agora, gente, eu vou esconder o fio, tá? Em seguida, eu vou colocar o botão imantado, tá bom? E volto com você pra mostrar aqui a minha carteira, tá bom? Pronto, gente, já coloquei, olha, o botão imantado, tá? Já escondi a pontinha de fio, né? Passando por baixo dos pontos, tá bom? Aqui tem um pedacinho de fio, gente, olha o que eu escondi naquela hora. Então, a gente tira tudo, não deixa nada, né? Qualquer pontinha que tiver, a gente tem que olhar. Alguma pontinha de fio que a gente escondeu. Olha outra aqui. Temos que cortar, tá? Não podemos deixar, né? Pronto, gente. Então, agora sim, a nossa bolsa está prontinha, gente. Olha... Que bolsinha linda que ficou a nossa carteira, tá muito linda. Então, a gente vai, já vai poder utilizar a nossa carteira, né? Está finalizada. Então, para quem gostou dessa linda carteira, gente, deixa seu joinha aí, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo com as amigas, tá bom? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Toda semana tem vídeos novos, tá bom?
Então é isso e eu te espero no próximo vídeo.